Vamos falar agora sobre a estimativa da população de 2020, que foi feita pelo IBGE. Os números foram divulgados ontem, nós não tivemos a realização do censo 2020, como estava previsto pelo IBGE em função da pandemia, mas temos um levantamento com os números que apontam para a estimativa de população no Brasil, nos estados e também em todas as cidades. Nós temos aqui que no Brasil são 1 milhão e 600 mil brasileiros a mais, que no último levantamento, hoje somos 211.755.692 brasileiros, é a estimativa de população para este ano do IBGE. Nós vamos ver aqui o ranking por estados, saber como está a situação também do Piauí e como foi o crescimento da nossa população. Veja só, São Paulo é o estado mais populoso, com 46.289.333 habitantes, depois vem Minas Gerais com 21.292.000, o Rio de Janeiro com 17.366.000. A estimativa de população do Piauí, o Piauí fica então em 19º estado mais populoso, nós temos 3.281.480 habitantes, significa um crescimento de 8,25%, aliás, de 8.253 habitantes a mais no Piauí, de acordo com esse levantamento do IBGE. Fizemos também uma comparação com relação às cidades, às capitais especialmente. Vamos ver aqui a situação de Teresina, capital São Paulo, é a mais populosa, com 12.300.000 habitantes, o Rio de Janeiro com 6.700.000, Brasília com 3.055.000. Teresina ocupa a 17ª posição, nós tivemos um crescimento de 3.230 pessoas a mais na nossa cidade e hoje a estimativa de população é de 868.075 pessoas morando aqui na cidade de Teresina. Trouxemos também aqui a situação do Piauí. Por municípios, Teresina é o município mais populoso, nós já falamos, mais 3.230 habitantes. Parnaíba é a segunda cidade, estimativa de população da cidade de Parnaíba, de acordo com esse levantamento do IBGE, são 404 parnaíbanos a mais, chegando a 153.482 moradores. Picos é a terceira cidade mais populosa, com 78.431, são 429 pessoas a mais em Picos. E Miguel Leão é o município menos populoso do Piauí, são apenas 1.242 habitantes, até perdeu população, 4 a menos, de acordo com o último comparativo, que nós vamos entender melhor agora, essa comparação e como o IBGE chega a esses números, conversando com a repórter Gorete Santos, que traz essas informações ao vivo para a gente. Oi, Gorete, bom dia. Bom dia, Nádia, a você e a todos. Olha, uma das constatações do IBGE é que o ritmo de crescimento das cidades ele tem diminuído e essa tem sido uma tendência natural. A gente vai conversar com o Eider Mendes, ele que é o supervisor de disseminação de informações do IBGE, trazendo para a gente uma análise melhor dessas informações, começando pela própria estimativa, né? Era para ter o censo, infelizmente não houve em função da pandemia. Como é que o IBGE chega a esses dados dessa estimativa divulgada agora, Eider? Bom dia. Bom dia, telespectadores. Bom dia, Nádia. O IBGE faz esse levantamento da população, da estimativa, com base numa projeção da população. Inclusive, o IBGE já tem, com base nos dados do censo 2000, do censo 2010 e também do próprio crescimento da população e da mortalidade, dos óbitos, que é calculado pelo IBGE, já pego, inclusive, exatamente, né, nos registros de cartório, até 2018, ele fez uma projeção até 2060. Nessa projeção, a taxa de natalidade no Piauí há uma tendência de decrescimento, como em todo o Brasil também. E também vai crescer a taxa de mortalidade no período. E a taxa de emigração no Piauí líquida hoje é de 13 mil habitantes por ano. Então a tendência no Piauí, por exemplo, é de que em 2031 nós atinjamos a população máxima do Piauí, que seria cerca de 48 mil pessoas a mais do que hoje, em 2020. E a partir de 2032 a população do Piauí é o primeiro estado do Brasil que vai cair a população pelas estimativas. Se tivesse havido um censo agora em 2010, a gente poderia inclusive fazer uma nova revisão dessas estimativas, né? Porque o que importa realmente é a gente ter a população real vista nos próprios domicílios, né? Então, em 2011,
Nós, de 2021, desculpa, nós teremos justamente um novo censo que vai nos permitir atualizar uma população exata e daí fazer novas estimativas da população. Isso explica, por exemplo, essa queda já presente no município de Miguel Leão, como a gente observou, que já é o menor município populacional do estado do Piauí e perdeu ainda mais habitantes. Ou há alguma outra peculiaridade que justifique? Não, a gente percebe, na realidade, já que o Piauí tem essa tendência de realmente diminuir para a taxa de natalidade, muitas pessoas buscando emprego, oportunidade de trabalho fora do Piauí, tanto é que nós temos essa tendência de 13 mil pessoas saírem anualmente do Piauí, já detectada pelo IBGE através dos censos, né? Então, cerca de 43 municípios do Piauí já tiveram perda. Não é só uma peculiaridade do Piauí, é do Brasil inteiro. Vários estados, como a Bahia, por exemplo, no ano passado, já teve vários municípios, já inclusive apresentando bastante decréscimo. O Piauí também, vários estados do Nordeste, têm essa característica da população sair para outros centros, talvez até mais sul-sudeste, em busca de emprego também. Aquela alternância que existia no limite do Piauí com o Ceará, ainda tem algum peso nessa contagem populacional? Olha, na prática a gente não tem essa informação assim em termos de peso, não seria tão relevante. A relevância maior realmente são fatores mais estruturais ligados à própria economia, talvez o próprio estado do Piauí. Quero agradecer ao Eder Mendes, ele que é supervisor de disseminação de informações do IBGE, trazendo as informações para a gente. Informações, né, Nádia, que servem de base para todos os indicadores sociais, econômicos, enfim, também para os cálculos tribunais de contas, por exemplo, em relação aos fundos de participação do Estado, também dos municípios. Nádia. Eu só queria, por favor, fazer um questionamento para o Eder, porque ele falou da questão da natalidade, exato, da mortalidade também. Diante de uma pandemia, isso pode ser contabilizado como IBGE nos próximos levantamentos, também como perdas ou baixas em níveis populacionais? Nádia, seguramente no próximo censo nós já pegaremos a população exata e o efeito que teve da pandemia em todos os locais do Brasil. Então, seguramente já pegaremos no censo 2021, esse efeito da pandemia. Obrigada, então, Eder Mendes, mais uma vez trazendo as informações. Nádia. Obrigada, Gorete, também pelas informações.